Olá, pessoas lindas do meu coração! Aqui é a Tia Biz e nós voltamos com mais um Five Nights at Freddy's 2! Para eu morrer aqui do coração e para vocês rirem da minha cara. Hoje a Mel veio ficar comigo bem pertinho para me ajudar a jogar, para eu poder não ter tanto medo jogando esse joguinho tão medonho sozinha. Como vocês já estão carequíssimas e cansadíssimos de saber, quer mandar um jogo pro Tia Biz Joga? Hashtag Tia Biz Joga e o nome do joguinho. Ah, pessoal, sabe onde que vocês têm que mandar isso? Nos comentários de todos os vídeos do Tia Biz Jogas. Não é na nossa live, não, porque a gente fica pirilouco e eu não posso ler. Aí vocês mandam lá, eu não posso nem conversar com vocês, muito menos ler o que vocês estão mandando, né, seus bonitões? E se vocês não viram eu jogando Five Nights at Freddy's 1, então corre lá. Depois que vocês terminarem de assistir esse vídeo aqui, assistir aquele outro lá, ok? Então tá bom. Antes da gente começar a jogar esse joguinho lindo e maravilhoso aqui, a Mel, eu e o Pipinete, o que a gente quer que vocês façam? A gente quer que vocês corram lá no nosso canal pra quem não é inscrito, clique em se inscrever, ative o sininho pra vocês não perderem na dica do que a gente tem preparado pra vocês com muito amor e muito carinho. Nos sigam nas demais redes sociais que o YouTube vai deixar tudo lindo, maravilhoso aqui pra vocês, ok? Acho que a gente já pode começar, né não? New game. Primeira noite. Ai, que delícia. Não tem porta. Ai, que delícia, gente. Então, né, deixa eu olhar as câmeras aqui, pra ver onde tá todo mundo, pra ver o que tá acontecendo, pra saber qual que vai ter que ser o tamanho do meu desespero daqui a poucos minutos. Olha, para minha fucking felicidade, não há nenhuma porta, então, pelo que eu me lembre, e minha memória não é muito confiável, eu tenho que, acho que colocar a minha máscara quando o monstrinho aparecer e acender a luz pra eu ver que eles estão chegando perto de mim. Mas a Mel, linda, maravilhosa, vai me ajudar nessa missão impossível aqui. Olha, por enquanto, os belos, lindos, fofos estão no seu lugar. Gente, não vou falar alto, né? Vai que eles escutam falando que eles são feios para um caramba e correm ainda mais rápido para perto de mim. Ok, ok. Por enquanto estão todos aqui. Por enquanto. E essa caixinha de música, que é própria de filmes de terror, para se deixar com medo para um caramba. Ah, nem. Não sei lidar. Ui! Canarim pistola tá na minha cara, gente. Canarim pistola tá na minha cara, gente. Gente, a luz nem tá funcionando. Ai, meus cosmos. Bicho horroroso da minha fucking face. Não sei nem se eu tenho que ficar com essa máscara abençoada aqui. Saiu, saiu. Eu não sei o que é pior. Então, né, gente? Eu acho que eu tenho que colocar essa máscara horrorobilis. Porque ela aparentemente me deixa parecida com essa galera feia. Que susto, seu burro para um caramba. Ela aparentemente me deixa parecida com essa galera feia, horrorosa, com esses bichos feios do caramba. Esses bichos tosquíssimos. Ah! Saí do jogo. Eu não sei o que que eu fiz, saí do jogo. De tanto susto que eu levei, gente. Day 2. Fiquei tão desesperada que ao invés de eu apertar Ctrl, eu apertei S que saí do jogo inteiro. Oh, meu Deus do céu, por que é que eu faço um trem desse, né? Porque eu sou plena mesmo, deve ser, por isso que eu faço umas coisas dessas. Tchadíssima, gente, eu tava emocionada, pra não falar cagando de medo. Ah, olha como eu sou burra para um caramba. Ah! Bicho horroroso. Ai, que susto, essa máscara maldita, gente. Até agora eu não acostumei com essa máscara maldita. Posso nem esbarrar o mouse da máscara. Ixi, apareceu um bicho que não tava aqui antes. Pera, tinha aparecido um bicho muito horroroso. Ixi, putz grila. 2 horas da manhã. Tá quase na hora do capiroto. Entendi que se não acender, se não arrumar aquela caixinha de música infernal,
bichinho fica chateado. Magoado. Ah! Tá fazendo aqui, bicho feio? Meu Deus, canarinho pistola na minha cara. Todo mundo saiu do lugar. Ah, nem... 3 horas da manhã. Minha bateria já está acabando às 3 horas da manhã, gente. Essa música, essa caixinha de música infernal na minha cara. Ah, já vou colocar porque assim... colocar essa máscara porque eu tô assim... Ah, eu tô sentindo no fundo da minha alma que tem alguém aqui com essa máscara. Porque essa máscara, eu nunca tive essa máscara da sua vida. Que bicho feio. Que bicho feio. Sai, bicho feio. Sai, bicho feio. Sai daqui. Sai daqui. Ah! Ele tá chegando na minha cara. Eu não acredito. Ah! Ele tá vindo, gente. Eu não sei o que eu faço. Calma, eu tô tentando. Calma, me dê mais um tempo, please. Ah, meu Deus do céu, gente, tem condições. Não tem condições, não tem condições, não tem condições. Tô muito com medo. Ah, sai, está aqui. Horroroso. Ele passou na minha cara, lambendo a minha orelha, gente. Meu Deus! Eu não sei se eu tirei essa máscara agora. Meu Deus! Ah, não, velho. Maldita catching box. Porcaria! 5 horas da manhã ainda eu tenho que parar pra olhar a caixinha de música. Caramba, sou... Ah! Satânica tá vindo por aqui, ó. Tá vindo por aqui a satânica. Ela vai aparecer aqui. Ah, acabou. Ferrou, ferrou, ferrou. Nossa, gente, ferrou. 5 fucking horas da manhã. Ai. Ó. Ai, apareceu. Nossa. Gente, é o canarinho pistola. Eu não posso tirar a máscara porque ela tá lambendo minha orelha. Eu não posso consertar a caixinha de música. Eu vou morrer na primeira noite. Putz, grila. Putz. Ai. Ai. Da última vez o bichinho que era feio mais ou menos passou aqui bonitinho, lambeu meu olho e foi embora. Agora essa... Ah, amanhã. Yeah! Isso, gente, soltem fogos mesmo, soltem purpurina, soltem tudo que vocês quiserem. Amanheceu, não tô nem acreditando que amanheceu, não tô acreditando que amanheceu. Se a minha primeira noite foi punk, meus amores, imagina a minha segunda noite. Ah, eu vou mutar essa ligação quando sou obrigada. Vamos lá, né? Por enquanto, tá todo mundo pleno, dormindo. Por enquanto, todo mundo está pleno nas suas respectivas caminhas. Dormindo. Gente, impossível, né? Ai, que susto, máscara demoníaca! Pelo amor! Toda hora eu assusto comigo mesmo, sendo retardada, baixando essa máscara tosca na minha cara. Oh, gente. Nossa, mas já. Caixinha de música já tá começando a não funcionar. Não aguento, não. Eu acho que saiu alguém. Ah! Tá chegando perto de mim pra lamber minha orelha. Canarinho pistola saiu. Ferrou. Canarinho. Ah! Eu sabia que esse canarinho ia aparecer na minha frente, porque é isso que ele faz. Olha, com um bolo de aniversário horroróbilis. Desapareceu. Sumiu, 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 canarinho sumiu. Gente, eu vou morrer. Eu tenho que ativar a caixinha de música. Tem um urso na minha cara querendo vir lamber a minha orelha.
E eu tô ouvindo os tubos. Estou ouvindo os tubos. Mel, meu amor, me ajuda, Mel! Mel, a gente tá sendo atacada, Mel! Um bicho feio na nossa cara, Mel! Não, abaixa! Sobe a máscara. Ai, gente. Pela caixinha de música, pelo urso querendo atacar a minha cara, ou se vai ser pelos trem aqui, ó, duto de gás. Ó lá, alto demônio. Ah, eu preciso pôr essa máscara. Ele tá lambendo a minha orelha. Ai, ele veio dar um beijo na minha boca. Socorro. Vocês estão ouvindo o que eu estou ouvindo? Esses me atacou. Me atacou, maldito demônio do caramba! Perdi, você acredita que eu perdi? Mel está decepcionada comigo, mas realmente ela ficou aqui, absorvendo todo o meu medo, me passando toda a minha odosidade dela. Gente, então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse Tia Bi Joga. Não esqueçam de acompanhar todos os outros joguinhos que a gente já lançou aqui, que vocês pediram. Não se esqueçam de ativar o sininho. Não se esqueçam de se inscrever no canal, caso você ainda não seja um inscrito. Não se esqueçam de nos acompanhar em todas as outras redes sociais. No nosso IGTV, que a gente tá produzindo conteúdos bem exclusivos e bem legais pra vocês por lá. Deixo vocês com esse Five Nights at Freddy's gostoso aqui. Até a próxima. Beijos!